Bom dia, pessoal. O programa Hora da Pesca de hoje desembarca no Araguaia, na pousada Cristal do nosso parceiro Val. Algum tempo atrás o Jorge esteve aqui e fez uma pescaria muito bacana de tucunaré e dessa vez eu voltei para ir atrás dos grandes de couro. Então a partir de agora não levanta da cadeira, porque é Hora da Pesca. Pessoal, paramos no primeiro ponto aqui agora. Eu vou explicar para vocês o material que eu estou usando aqui para essa pescaria, como você pode adquirir esse material e como vai funcionar a nossa pescaria de hoje. Eu trouxe para essa pescaria uma Pensenator 9/0 e uma Pensenator 114H. Para você vir para um tipo de pescaria desse aqui no Rio Araguaia, pousada cristal, que é onde sai muito peixe grande, não adianta você vir com tralha pequena, senão você vai passar raiva. Você vai pegar peixe, vai estourar linha, você não vai ter linha que comporta na carretilha para o peixe poder correr, tem que dar trabalho soltando o barco, correr atrás. Então, te indico trabalhar com carretilhas de perfil alto, a carretilha grande, bem robusta. Aí você me fala, Rusa, mas uma carretilha dessa é cara, é difícil de manter, é complicado para fazer manutenção, eu não consigo adquirir. Então, vou te dar uma super dica. Você vai entrar em contato com meus parceiros Felipe e Daniel, da Pindaíba Carretilhas. E tá passando aqui no vídeo o site dos caras, vai estar na descrição também contato tudo. Eles vão entregar para você já de mão beijada. Os caras fazem a manutenção, eles conseguem para você um preço que você não vai achar em outro lugar do mercado. Além do que, você sabe a procedência do material. Não tem nada xing-ling, são todas carretilhas originais. Durante o programa eu vou bater um papo bem legal com o meu amigo Val, da Pousada Cristal. Ele vai explicar como funciona a operação, o peixe que você pode esperar pegar aqui, os tipos de pescaria que a gente consegue fazer aqui. Como eu falei no começo, o Jorge, um tempo atrás, veio fazer uma pescaria de tucunaré, estourou de pegar tucunaré aqui. Chegou lá em Brasília, falou comigo que estava com o braço doendo. Dessa vez eu espero voltar fedendo a peixe. A pescaria do peixe de couro, ela não é tão dinâmica quanto a pescaria do tucunaré. Aqui a gente usa isca viva e é uma pescaria de espera, mas também é muito gostosa. Você vai ver a briga, quanto é prazeroso brigar com peixe de couro, quanta força você precisa empenhar para poder tirar um peixe da água. Então agora a gente vai desligar as câmeras, sentar, esperar aqui na sombra, ficar tranquilo e quando entrar eu volto para conversar com vocês. Entrou, meu Araguaia! Tá a garantida dela. Primeira pirarara do dia, hein? Segundo ponto que a gente parou. Nossa senhora! Toma linha, bruta. Toma linha. Toma linha, quer dizer que a piranha não vai arrebentar, não. Aqui funciona da seguinte forma. Você vai subindo o rio, solta a isca para trás, continua andando com o barco um pouquinho e fica encostado na beirada. Quando ela entra, tem que abrir com o barco para o meio do rio para ela sair da pauleira. Senão você não consegue tirar, não. Não. Bora, Pindaíba! Trabalha, bichona! Você vem, roncadora, você vem. Nossa senhora. É hoje que eu vou embora fedendo peixe. Vem em mim, bichona.
Vem em mim. Vem em mim que agora nós briga aqui até umas horas. Não precisa ter dó não. Rapaz, essa pinaíba é um trator, viu? Não tem peixe que segura um trem desse não. Segue a bicha, Val. Segue a bicha. Você vem ou sem vem? Arranca a tampa do rio junto. Ah, bichona. Pode ir. Pode ir que é sua. Tá no seu momento agora. Pode brigar. Rapaz, como diz Jorge Bran, tem que ter dois coração, viu? É um pra sofrer por mulher e outro é pra arrancar peixe. Tem que fazer um alongamentozinho antes, viu? Pra fazer força com os três daqui. Se não tiver um preparo bacana. Pirarara, quero ver sua cara. Vem. Pessoal, quer sentir essa emoção? Quer ter o prazer de arrancar uma gigante dessa aqui do Rio Araguaia? Você vai entrar em contato com o Val, o Wellington, meus parceiros lá da Pousada Cristal. Calma aí que a gente vai conversando. Vai falar com o Val. Vai falar assim: Val, assisti o programa dos meninos lá do Hora da Pesca. Quero pegar uma pirarara, como é que eu faço? Pode vir que é garantido, viu? Se você não pegar peixe aqui, você não pega lugar mais nenhum nesse Brasil. Vamos, gigante. Nossa senhora! Pode ir que é seu momento, pode ir. Pode fazer cena. Artista principal aqui é você, minha criança. Equipamento bom é outra coisa, viu? Equipamento bom é outra coisa. Falei pra vocês no começo. Pra arrancar peixe desse tamanho, como diz meu avô, não vem com manolete fraco não, que você não tira não. Tem que ter equipamento bom. Pinaíba nelas. E essa ainda não é da gigante não, viu? Não é da gigante, tá dando trabalho. Vem cá, criança. Não vou te forçar muito não. Vem cá. Que peixe bonito. Peixe arara. Levanta o barro aí do fundo. Bate, joga água. Deixa cheirando o peixe. Ronca. Bonitona. Vem cá que eu vou tirar. Calma. Você me ajuda aqui, Val? Você vinha, eu te agradeço demais. É até bom que o pessoal de casa já fica te conhecendo, Val. Ah, você dá uma afastadinha pro homem passar aí. O pessoal de casa te conhecer. Vamos lá. Deixa eu chegar aqui pertinho. Pega, põe essa criança no meu colo aqui pra é sua. Fazer um carinho nela. É sua. Vem cá. Deixa eu tirar umas alvas dela. Arranca aí. Cuidado pra não machucar minha criança. Deixa eu te limpar. Tá cheio de parasita. Sai, deixa bonitona. Ô, trem lindo, meu Rio Araguaia. Olha o tamanho da boca da criança, Harrison. Nossa senhora. Peixe lindo, meu Deus do céu. Te amo. Se a gente pudesse ir embora com ela pra casa, viu? Ronca, pode roncar. Ronca, já vai voltar pra casa.
Avisa lá pro seu pai que eu bati no seu rabo. Avisa lá pra ele. Pede pra ele vir conversar comigo. Voltar pra água? Voltar pra água que você merece viver. Vambora. Deixa eu virar aqui o banco pra não atrapalhar. Isso, você já tá indo. Preocupa não. Preocupa não. Sai bem devagarzinho. Vai lá, bonitona, bem devagarzinho. Vai. Ô, bicha gostosa. Se liga aí, hoje ainda tem muito mais peixe grande pra vocês na hora da pesca. Pessoal, dá uma dica bem legal para vocês que vierem aqui para Araguaia para poder pescar. É, a gente trocou de pontos, daquele primeiro ponto que a gente pegou lá a Pirarara, e encostamos aqui num braço do rio Araguaia. O Val vai me ajudar aqui a mostrar para vocês. Eu trouxe uma linha, eu achei que ela era clara, só que acabou que até ela foi bem branquinha na água, ela ficou com a cor branca na água. Então a dica é a seguinte: quando vier para cá, o quanto mais escura você conseguir encontrar a linha para poder trazer, é melhor. Por quê? Eu vou demonstrar para vocês com fluocarbo de 120 libras que eu tinha aqui na bolsa. É, eu já perdi naquela PEN que eu mostrei para vocês no começo, a 9/0, perdi para mais de 200 metros de linha dela. Que a gente solta a linha, aquele processo que eu expliquei, e vai subindo para poder parar num ponto para pescar. E deixa para trás a isca. E daí a piranha vê aquela a linha branquinha dentro da água, ela acha que é um pedacinho de peixe, alguma coisa, ela passa e corta a linha e morde a linha. Por sorte, eu trouxe outra PEN, trouxe a 4/0 e eu substituí. Mostrar para vocês com um fluocarbon de 120 libras o que a piranha faz. A linha está espichada na água. Quando a piranha bate. Vamos. Agora que você pode morder, você não quer? 120 libras de fluocarbon. Ela encosta e arrebenta. E assim você vai perdendo linha, vai perdendo linha. Então a dica é essa. Quando vier para cá, quanto mais escura você conseguir a linha, melhor é para sua pescaria. Você vai evitar de perder linha, evitar de perder peixe. Beleza? Vamos continuar a pescaria, que ainda ver se a gente consegue tirar mais alguma pirarara aí antes da hora do almoço, pra gente poder almoçar, ficar tranquilo lá na pousada, né, Val? Tirar aquele quilinho e voltar pra gente tirar mais alguma pra vocês. Abraço. Pescaria de peixe de couro, hein? A primeira fisgada. Entrou, pirarara! Rapaz, acabamos de gravar. Pra vocês verem a piranha arrebentando no mesmo pontinho que a gente tava parado aqui, pertinho da pousada. Deixa eu soltar a corda aqui. Segura aí, pirarara, não leva pra dentro não. Ah, tamo solto, Val. Puxa pra dentro. Ah, bichona. Ah. Vambora. Vambora, Piraíba, trabalha. Rapaz, vou te falar. Essa daqui tá benzida, viu, irmão? Só entra nessa, cara. Vem, bitela. Vem, bitela. Vem. Vem cá que eu quero te mostrar, pessoal. Já tá chegando umas 11 horas da manhã. O solzinho tava derretendo mandioca lá no local onde a gente tava. A gente resolveu mudar de ponto, parar num lugar aqui onde o sol tava mais leve, atrás de umas árvorezinhas ali. Tava parado, rapaz. Aí a bichona resolveu entrar. Resolveu entrar. Perdeu a vergonha. Val, você já quiser vir aqui pra frente pra me ajudar? Parece com nós, ó. Ô, bitela. Vou tirar esse buff que eu quero é suar. Quero é suar. Ah.
Nossa senhora! Lá, véi. Vai ter peixe assim lá longe, moço. O Araguaia ainda tá vivo, Val. É só preservar. É só cuidar. Vem, gigante. Bebe água, varinha. Bebe água que o material aguenta. Deixa eu dar uma afrouxadinha aqui na fricção. É. Riscar perder não, né, Val? Piranha, a gente acabou de falar pro pessoal, né? A bicha tá terrível. Ô lugarzinho pra ter piranha. Mas são no direito dela também, né? Essa piranha é a isca. É a isca. Pois é, legal de falar também. É, de todas as iscas que a gente tentou aqui, a piranha é a isca da pirarara. Não tem jeito não. Pra poder pegar, você vai encostar no cantinho aqui, pode trazer uma varinha mais leve. Enquanto você vai brincando, pegando as piranhazinhas pra usar de isca, você fica esperando a bruta entrar. Peixe arara, Val. Peixe arara. Será? Tá com dúvida? Pescaria uma loteria, né, Val? A gente só sabe o que é na hora que o bicho sobe. Pode ser um bem grande. Pode ser um pequeno. Quem sabe o pescador até é fraco, né? Não tá aguentando segurar. Não almoçou ainda, né? Pois é. Mas agora a gente tá chegando lá pro almoço. Ontem a gente chegou cedo, ela mesmo. Ontem a gente chegou cedo na pousada e passamos o dia lá preparando pra poder fazer essa pescaria. Nossa, Bitela. Eu vou contar um segredo pra vocês, viu? Que comida gostosa dessa pousada cristal. Você toma café esperando o almoço, você almoça rezando pra chegar a janta. Ah, foi pra cozinha. Eu já tô rezando pra chegar na hora do almoço, cara, pra gente dar uma descansada. Tirar um quilozinho. Essa pegou bem pega, mas aqui não solta não. Foi bem no canivetinho da gostosa. Ah, vem cá, bichona. Deixa eu te mostrar pro pessoal de casa ver. Segura ela, Val. Segura, criança. Ronca. Pode roncar. Pegar de cá. Ô, rapaz. Você segura a vara aqui, Val. Pegar no ferro dela aqui pra você tirar o anzol. Rapaz! Chuta quanto peso aí, Val. Vai a nossa balança aqui no barco. Ai, ai. Acho que uns 25, viu, Val? Dá uns 15 a 20. 15 a 20, né? Passar a mão aqui embaixo do ferrão dela. Essa pegou bem pega, hein? Essa entrou gostoso. Arce, eu vou dar uma levantada, você me acompanha pro pessoal ver o tamanho desse trem. Ô, peixarara! Senta aqui pra eu conversar com você, lindona. Tá cheia de parasita. Ô, conversa comigo. Deixa eu te fazer um carinho. Bonitona, né, Val? Ô, peixe lindo, cara, olha. Do rabo dela, a cor do rabo. Que peixe lindo. Sou apaixonado por você, viu? É um dos peixes que eu mais gosto de pescar. É o que a gente tinha falado. A pescaria do tucunarela é mais dinâmica. Os peixes de couro, você tem que esperar, sentar, bater papo no barco. Só que vale a pena. Quando você arranca uma bichona dessa aqui. Oh, peixe lindo. Pessoal, vou dar uma cortadinha agora rapidinho no vídeo. A gente vai bater algumas fotos aqui no barco. Peixe desse aqui não pode deixar passar sem tirar uma foto para mandar pros amigos. E depois eu volto para mostrar para vocês o momento mais importante da pescaria, que é a soltura, né, Val? É. Para poder valer a pena pegar isso aqui, você tem que dar o prazer de volta para ela de continuar viva. Então eu vou só tirar umas fotos aqui e já volto com vocês para poder mostrar a soltura desse bichão aqui. Só um minuto. Vamos lá, pessoal, voltamos. Fazer a soltura da criança. Ó, mais parasita. Pra vocês verem como tem peixe, mostra ali do lado, o Harrison. Perdão, é. O pessoal que tá com a gente na pousada já tá com outra agarrada. Tem peixe demais, tem peixe demais, tem peixe demais. Quer pegar peixe, pousada cristal. Se tiver tranquilo em casa aí, quer sair um pouquinho do dia a dia, né, Val? Dá uma descansada, vem pra cá, o lugar é lindo, a paisagem é linda e peixe só desse tamanho. Guilherme, te contar um negócio, só tá pegando no ovo cozido, viu? Só entra no ovo cozido.
fazer essa altura dela. Voltar essa criança pra vida. Ah, vai devagarzinho. Deixa eu te segurar aqui no ferrão. Bota na água. O homem falou que fica bonita. Segurar aqui em cima dela no ferrão. Levanta a cabeça. Respira. Quando for fazer essa altura, pessoal, lembra de deixar ela respirar bastante, que às vezes ela desce cansada. Ou a piranha pode atacar, ou o boto pode machucar ela. E boto aqui a gente já viu que tem mais boto do que gente. Aí começou a mexer, você pode ir soltando. Vou te virar para lá para você sair desfilando para a câmera. Vai lá, vai bonitona. Vai, dá tchau. Oh, coisa linda. Aí pega mesmo, hein? Vamos dar uma almoçada agora? O pescador tá fraco. Vocês vão acompanhar agora o almoço da Pousada Cristal, o banquete que eles servem lá pra gente, a comida caseira, uma delícia, o tempero perfeito. Comer agora, vó, pra gente voltar de tarde, que eu quero arrancar uma maior. Ainda vai sair uma maior hoje. Vocês podem esperar que é certeza que uma grandona vem. Um abraço. Chope Brasília, a melhor opção de chope no Distrito Federal. Praticidade, conforto e qualidade em um só produto. Chope Brasília, dando sabor aos melhores momentos da sua vida. Canil Amistaf Torres, este tem faro de vencedor. O seu América campeão você encontra aqui. Pesca Center DF, a casa de amigos do Centro-Oeste. Lá você encontra tudo para sua pescaria e camping. Grande variedade de carretilhas, molinetes, varas e iscas. Peiraíba Carretilhas. Tudo o que você precisa em um só lugar. Peças, reparos, upgrades e as melhores carretilhas do mercado. Peiraíba é a força para tirar o seu troféu. Olá, pessoal! A crise chegou para todos. Se eu lhe disser que existe uma solução, que depende apenas do seu esforço e vontade, que cada gota de suor trabalhado aumentará a sua renda mensal. Difícil acreditar em algo assim hoje, né? Mas posso lhe dizer que é verdade. Você pode sim ser dono do seu próprio negócio e passar a depender de você para crescer. Só preciso de 10 minutos do seu tempo para mostrar como você pode mudar de vida. Me ligue! Deixa eu te fazer uma pergunta de pescador para pescador. Tá ruim tua pescaria? Tá difícil de pegar? Vou te dar um conselho do Hora da Pesca. Fatal Jigs. O melhor jig do Brasil. Entrou na benzida de novo, hein? Entrou na benzida. Acabamos de almoçar. Encostamos aqui de volta no cantinho. Outro bracinho aqui próximo da pousada. Entrou outra. Tem que acompanhar ela junto com o barco. Recolher rápido aqui para não folgar a linha. Não arriscar perder ela. Ela tá nadando pra cá, Val. Tá nadando pro meio. Vem, facilita meu trabalho, bichona. Vem que eu já tô cansado. Almocei demais. Descansei no quilo. Mas se você quiser me ajudar, eu agradeço. Barulho bonito. Essa é a música mais gostosa que tem pro pescador. Val. Você já ouviu a história da violinha? É. Você para com a vara aqui, ó. Toca a viola. Toma linha, bruta. Toma linha.
Falei que eu queria ir embora fedendo a peixe. Ela passou por baixo de um pau, Val. Deixa eu ver se eu consigo forçar ela pra ela voltar. Então toca mais pra frente. Deixa eu ver se eu consigo puxar ela do pau. Vem, pirarara, vem. Vem que eu quero te mostrar. Me ajuda, criança. Tem muito pau, pessoal, que desce na correnteza aí e fica agarrado no fundo. E às vezes ela passa por baixo ou enrola nele. Aí a gente fica rodando com o barco em volta pra ver se ela volta por baixo dele e consegue sair. Vem. Saiu, Val. Saiu. Vai, vamos puxar ela. Vamos arrastar a bicha pra frente. Vem navegando comigo, pira. Que só tira se tiver trator, viu? Vem cá que eu vou te mostrar. Vem cá, bonitona. Segura aí, Harris. Não cai, não. Mantém em pé. Rapaz, pra aguentar o barco puxando e essa pira junta é só piraíba, carretilhas. Felipe, Daniel, um abraço, meus amigos. Metade dessa pescaria é de vocês. Val, pode vir me ajudar. É um babyzinho, mas é uma pira. Não perde a beleza. Olha que bonitinha. Desse tamanhozinho, já sei ignorante desse tanto, rapaz. Menor um pouquinho, né? Vamos lá, garota. E ela tá vindo com um pedaço de linha que a piranha torou aí. Quem sabe não tem outra presa aí pra trás. Calma, calma. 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 Não precisa você ficar brava. Deixa eu te ajudar aqui, mano. Tira aí. Essa. Rapaz. Essa aqui não fugiu. Ah. Quer um alicate, Val? Isso, não faz meu bebê chorar, não. Uai, ela tá com ela é um... Nossa, cara, ela tá com a linha presa. Vamos ver se a gente faz uma cirurgia nela aqui pra soltar. E ela engoliu, vai ter que cortar o cabo, senão machuca ela. É, vamos cortar aqui pra não machucar ela. Tem um alicate pra cortar? Joga um alicate aí pra gente, Jorge, por favor. Uai. Vamos tirar aqui que a gente já faz... Oh, tá vindo, Val. Foi, acho que tá solto. Machuca ela. Machuca ela, pode ir. Vamos cortar, é então. Cortar, é. Esse anzol que a gente usa aqui, pessoal, pra quem não conhece, que tá assistindo o programa pela primeira vez, ele é de um material que dentro da água, depois ele vai derreter, dissolve dentro do peixe. E quando você for comprar o material de pesca pra vir também, procura na loja de pesca que você estiver comprando, esse mesmo tipo de material, pra você não machucar o peixe depois. Lá na Pesca Center DF, pra quem mora no Distrito Federal, ali em frente à Feira dos Goianos, pra quem não mora no site, pescacenterdf.com.br, você encontra desse anzol. É um material que vai preservar o peixe, né? Isso aqui, algum outro pescador já havia pego ela, não conseguiram tirar. Linha fina, né, Val? É, linha fraca. Capaz que estava esperando pegar um cacharinho, alguma outra coisa. E a bebezona arrebentou. Aí entrou na peraíba, não teve jeito pra ela, não. Vou te soltar rapidinho pra você voltar pra água. Te dar só um beijinho. Vai lá, chama suas primas. Chama as tias. Chama só peixe grande. Vai lá, chama a família toda pra gente poder brincar. Soltar rapidão. Você nem cansar muito, o que eu quero é uma gigante. Eu quero é a gigante. Deu tchau, você viu? Vai, bonitão. Deixa eu te levantar aqui pra você sair devagarzinho. Vai lá, vai. Vai pra vida. Vai. Segura aí que ainda tem mais peixe hoje, não tem, Val? Tem. Ainda sai mais hoje. Já tô fedendo o peixe, tô todo sujo. Mas hoje ainda sai mais. Segura aí.
solta, mas tá levinha aí. Foi! Entrou. Tá solto. O trem bruto. Puxa ela, Val. Arrasta a bicha. Vem pra fora, pera. Vem pra fora pra gente brincar. Sai do pau. Sai do pau pra gente brincar livre. É a vara benzida mesmo, viu? Você tá é louco. Que essa varinha já tirou de peixe hoje. Ah, essa que chegar lá em Brasília, eu vou fazer um leilão dela, Val. Ah, Padim Patricio jogou água benta nessa bicha. Vem pra cá, bruta. Vem. Rapaz, só foi trocar de ponto. Paramos um pouquinho mais pra cima. Entrou mais peixe. Ah, vem cá, pira. Vem cá. Vem cá. Tá descendo junto com a gente no rio. Val, vou te falar um negócio. Puxadinha tá manhosa. Tô achando que tá vindo, viu? Tô achando que vai vir um descoadorzinho aí. Será que vai ser uma raiazinha pra gente poder mostrar? Vem cá, bicha. Vem cá. Bateu na linha, peixe. Subindo. Subindo. Quando ela vem, a gente arranca o tampo do rio. Sobe. Ó. Ó. Vem cá. Me ajuda que eu já tô cansado. Água, varinha. Vem. Você vem. Não, cara. Baby Rara. Tadinha. Aí você entrou no material errado. Pegou pela frente uma peraíba. Você não aguenta, não. Vou te tirar rapidinho. Tô procurando ela maior. Vai precisar, viu, Val? Pegou bem pega. Vem cá que eu seguro ela, você dá um tapinha no anzol pra soltar. Calma, pequenininha. Calma, calma. Desse tamanhozinho, essa ignorância toda. Calma. Tá pega ainda. Vem cá, vem cá, vem cá. Calma. Calma. Pegou pra dentro, Val. Pegou por cima do... céuzinho da boca dela. Alicate? Você joga aí pra gente, Jorge, por favor, o alicate? Rapaz, pititinho nessa ignorância, ó. Esperneia, pirinha. Vai pegar outro caminho mesmo isso. Será? Sobrou a isca ainda no anzol aí, né? Será que entra outra? Soltou. Olha que bonitinha. Calma, calma. Não precisa nem roncar, não. Calma. Ó. Coloração bonita, desse tamanhozinho já dando trabalho. Pirinha aí dos seus 5, 6 quilos. Diz que se brincar, ela nasceu ontem, né, Val? Diz que pirarara aqui no Araguaia já nasce com 5 quilos. É. É o filhote. Vambora, vambora que tem que tirar sua mãe ainda. Tem que tirar a gigante ainda. Isso não é você que eu tô procurando, não. Ah, já deu seu show. Oh. É que é dar tchau. Vai, fala aí. Fala o que você quer falar. Bonitona. Isso. Vai lá. Deixa eu te levantar aqui pra você sair devagarzinho. É. É. Também te amo. Vai lá, vai. Vai lá que eu vou atrás da sua mãe. Sai da tela não que ainda vai sair a grandona, hein? Te garanto que vai sair a gigante. A gente só vai desistir
quando o sol também desistir da gente. Enquanto o sol estiver brilhando, a gente vai lutar para mostrar a grandona para vocês. Bora, dona Pirarara. Puxa pro lado do Tocantins, Val. A Juventou na linha, hein? A Juventou na linha. Deixa eu baixar aqui. Vem, gigante. Pirarara, Juventou. A Juventou na linha. Dizendo, Val, quando você pega a Pirarara grande aqui, ela jumenta na linha. Nossa senhora. Deixa eu colocar o óculos aqui, que agora o som... Não foi na benzida não, hein? Trocamos de vara até que enfim. Nossa senhora. Val, a gente tá subindo o rio ou tá parado? Então ela que tá descendo. Nossa senhora. Gente do céu, mas peixe pra mais de metro. Já deu uma cansada. Essa já é a quinta do dia. E... a gente tava batendo um papo ali embaixo, na sombra. Val mentiroso, contando as histórias de pescador ali pra gente. Bem na hora que a gente tava falando do tal do ajumentou, a bicha ajumentou na linha, né, Val? Essa que foi a carretilha que eu falei pra vocês que eu tinha trocado. É a Senator 4/0, edição especial. Ela foi tunada lá pelo pessoal da Pinaíba. Com a manivela, facilita a pegada, aumenta o torque. Oh, botão! Sai daí, bruto! Sai daí, não encosta na minha pirarara, não! Nossa senhora! Eu acho que sim, Val. E ela tá correndo ainda. Chega mais lá pertinho pra gente ver se passou no pau ou se ela tá subindo. Ajuda, dona Pirarara. E essa parece que é bonita, hein, Val? Essa deu uma corrida, rapaz. Vamos lá. Tô com medo de forçar muito, Val. Ela puir ali... ou a nossa querida piranha, né? Trabalhar de novo e cortar a linha. Ai. Acho que ainda não, Val. Mas tá vindo. Acho que eu tô puxando ela por baixo dele. Cansado, viu? Vou contar pra vocês. Peixe demais. Val, ainda tá pega. Ainda tá pega. Joga pra lá pra ver se a gente consegue passar ela pro outro lado. Ver se ela solta. Subir reto. Acho que dá certo também. Vocês estão acompanhando aí a Operação Pirarara, hein? Tô puxando, Val. Tá saindo. Tá saindo. Tá chegando perto já do pau aqui. Pra cima, Val. Sobe que eu consigo puxar ela agora. Ela tá bem pertinho aqui. Já tô sentindo a linha puída aqui que tava passando no pau. Solta, minha querida, vai. Deixa eu te mostrar. Tá agarrada. Quer descer? Voltando pra ver se... Tá
Tá. Tá, pega bem aqui, ó. Ela tá em cima do pau. Soltando aqui um pouquinho de linha. Ver se ela corre e sai do pau. Agora ela tá descendo de novo. Acho que ela passou, Val. Por baixo da forquilha. Tá aqui, ó. Tá na sua direção aí, Val. Tá. Ainda tá na vara. Ainda tá brigando. Agora travou ela no pau. Cansado, hein? Vamos ver só abaixando aqui. Tentar pegar a linha do outro lado. Legal. Ela cansou também, coitada, que ela tava subindo. Ela tava nadando subindo o rio, levando o barco, e passou por baixo do pau. Vem pra cá, Val, que você consegue me ajudar. Solta a poita. Divino Sacramento. Isso não é uma poita, não, a âncora. Solta na linha pra ver se ela... se ela volta a correr. Ela tá nadando bem lentinha, sentido da correnteza. Essa cansou. O que que a gente vai tentar fazer agora? Como a linha passou por baixo do pau e ela foi pra lá, o Val vai me ajudar, vai tentar pescar a linha do outro lado do pau. Pra gente poder levantar a linha, corta a linha, emenda de novo e a gente volta pra briga. Soltar mais um pouquinho aqui de linha. Segura aí, Val. Soltou? Tá solta? Soltou. Pronto. Ela ajudou a gente, não precisou nem fazer a operação. Pra ela não voltar pro pau, né, Val? Ela tá cansada, tadinha. Rapaz, você veio dando esse trabalho todo, hein? Curuz credo. Calma, calma. Calma. Você deve estar cansada, viu? Se eu cansei... Vamos tirar aqui, Val. Pera aí só um minuto. Se eu cansei... Vamos tirar de ladinho aqui que não machuca ela, não. Puxa devagarzinho. Quer o alicate, Val? Como você brigou, hein, minha criança? Você viu, rapaz? Arrastou com tudo, soltou. Ah, bonitona. Ah, amarelona. É, eu sei. Cansou, né? Também cansei. Val, essa deu trabalho, hein, cara? Eu achei que era uma gigante. A gente pegou ela aqui no lugar de correnteza, a água tá correndo bem, né? Ela criou força. Quando ela veio voltando, subindo a correnteza, ela entrou num pau. Deu uma arranhadinha nela aqui. Agora você vai pra casa, fica tranquila, descansa. Cura, cicatriza. Voltar aqui e te pegar de novo maiorzinha. Bonita, né, cara? É um peixe lindo. É um peixe lindo. Vale a pena, né, Val, vir aqui conferir. Pega uma bichona dessa aqui. Vamos soltar ela? Me acompanha aqui, Harris. Vamos soltar ela devagarzinho. Vai lá, bonitona, descansa. Pode descansar. Respira bem, pro boto não te machucar. Isso. Respira.
aí você tá solta. Bonitona. Já deve ser agora umas 4h30, 5 horas da tarde. A gente vai agora pra um ponto ali, que o Val falou que a bichona tá esperando lá. Diz que é o ponto da... o poço das pirararas grandes. Então agora a gente vai pra lá, esperar até enquanto tiver sol, ver se a gente arranca a gigante pra poder mostrar perfume de casa, né não, Val? Mostrar a mãe dessas aí. A mãe delas. Pegamos a fioteira toda, agora é a mãe. É verdade. Segura aí, daqui a pouco a gente volta com mais peixe na tela. Vocês assistiram aí agora um vídeo sem áudio. Eu vou pedir mil desculpas para vocês. A gente já estava no final do dia aqui no Rio Araguaia, na pescaria do Cristalino, que vocês assistiram um programa todinho aí, muito peixe grande. E por final a gente foi agraciado com essa beleza aqui de 40 quilos. Na correria no barco, para a gente poder tirar esse peixe, desengatou o plug da câmera e a gente não conseguiu captar o áudio. Durante a briga com ela, o Val falou o contato da pousada, a gente vai falar de novo. Quem quiser vir pra cá pegar peixe grande. Mandei um super abraço pro meu parceiro Tim de Brasília, do Shop Brasília. Mandei um super abraço pro nosso parceiro Pesca Center DF, material de pesca é lá. Pendaíba Carretilha, eu não preciso nem falar, vocês viram a briga. É o que segura aqui, material pesado é Pendaíba. Val, solta aí pra gente contato da pousada. Contato é São Miguel do Araguaia, né? Telefone 062-9965-5248. E tem outro, 3364-2540. A gente fala com quem nesse telefone? Com o Wellington. O Wellington. Tudo 062, hein? Tudo 062. Pousada Cristal, não esquece esse nome não, entre em contato. Vai estar na descrição do vídeo também lá. Site, tudo pra você falar com o pessoal, e-mail. Cara, é a pescaria do sonho. Eu tô fedendo a peixe. Vamos soltar essa bicha, Val? Vamos soltar ela, que essa aqui merece. Me ajuda, que essa aqui é pesada. Dá pra pegar outra, né? Ronca. Dá. Ainda vamos voltar aqui nessa pousada cristal para arrancar muito mais pirarara. Sai devagarzinho, bonitona. Sai devagarzinho. Pega aqui, aqui é o isso, doutor Val. Nossa senhora, que peixe lindo. Vai embora, vai. Devagarzinho. Vai lá. Descansa. Val. Valeu, né? Foi um prazer imenso estar aqui contigo, com a sua família. Pois é. Tudo perfeito, a estadia é maravilhosa, a comida é deliciosa, o rio é lindo. As imagens falam por si só,
A gente vai ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês. Que Deus vos acompanhe. E vem aqui no Rio Araguai, Pousada Cristal, pra você pegar uma bicha dessa aqui e me contar depois que na Pousada Cristal só tem desse tamanho. É. Abre aí, Val. Abre aí a mão de lá, a mão de lá. É só desse tamanho, meu parceiro. E pega mesmo, hein? Aqui pega. Fique com Deus. Hora da pesca. Esse bicho não... Ele falou o que eu posso fazer. Ele pegou e jogou o cara que pediu carona, né? Pá, o peixe, pá, engoliu o cara. Falei, agora? De repente, olha pra baixo, sentiu muito pescador pescando de rede, fazendo arrastão no rio. Ele falou, vou passar no meio daquela estante de rede, esse peixe, quero ver esse peixe. Ele chegou, passou por cima daquele monte de rede, o peixe chegou e começou peitando as redes, e pá, foi embaraçando as redes, foi. E ele parou lá embaixo, na curva do rio, assim, falou, vou esperar ele matar esse peixe. Aí ficou lá, e os caras arrastaram o peixe pra fora, quase não dava com muita gente pra arrastar esse peixe pra fora. Ele falou, vou lá olhar. Ele chegou, parou, ficou olhando pro peixe assim, ó. O peixe, no último suspiro do peixe, o peixe abriu a boca e ele olhou dentro. Tá o cara sentado na cadeira, comendo a banana que tinha maduro e jogando pro peixe. Jogando pra leitoa. A leitoa comendo a casca de banana. Isso tudo no Araguaia. No Araguaia.